That's all over. Pittsburgh, 28 de fevereiro de 73. Eis-me aqui a caminho de São Francisco, onde terei de chegar até o dia 5 de março para entregar o Volkswagen que estamos dirigindo. No momento, estamos na casa de uns amigos que encontrei na Índia. Is it true that I'm no longer young?